tudo bem? Hoje estamos aqui com mais um vídeo no canal. E hoje estamos aqui na tela inicial por causa que eu queria mostrar uma coisa pra vocês. Sabe, aquele colecionável lá que eu não consegui pegar no episódio passado. Ele é um pouco novo e tá aqui, ó. Olha que bonitinho. Então, ó, o Nameless Cat Black, que foi nomeado por nós, né, pelos inscritos, tá aqui, ó. Esse aqui é o Black e esse aqui era a dona dele, tomando banho juntinhos. Será que tinha alguma imagem aqui atrás? Por causa que dá pra colecionar 3, né? Essa aqui é a fase do app passado. Estamos aqui, né? Ai. Eita, eu esqueci qual é o nome da fase mesmo. Eita, calma. A fase eu acho que se chama mais alto. E eu realmente pulei alto. Ok. Não, tem que ser rápido. Mais alto e rápido. Bora. Não. De novo. Rápido, mais que o flash. Boa. Agora empurra a caixa. Espera restaurar. Bate aqui. Agora corre. Mais rápido. Aí. Agora é só descer. Nossa senhora do chá de abobrinha. Segue aqui. Checkpoint. Mais outra fase. E aqueles voadorzinho, michuruca. Tem que tomar cuidado, ó, que eles matam. Voltei, Souri. Aqui. Sai daqui, cabrito voador. Ui. Ui. Ah, não. Olha o colecionável ali. Bora pegar aquele colecionável. Nesse vídeo ainda. Aí, pô. Pega o colecionável. Ai, eu encostei ali, calma aí. É por causa que eu já passei essa fase aqui só pra ver se era difícil ou não. Mas eu vou colecionar mesmo assim. Colecionar o que já foi colecionado, entendeu? Pega. Simpaticamente simpática, agora empurra. Fica aí pra sempre. Ui! Chegamos no final da fase. Agora iremos pra próxima. Que é... Atenção! Atenção com o quê? Super atenciosa. Ai, nossa senhora! Olha o tamanho disso. Ah, dá pra passar e ele não me fere. Ok, entendi. Ui! Ah. Eita, o negócio do teto cai. Voltei aqui, sorry de novo. Calma aí. Eu passo. Só tem confiança em mim que eu consigo. Vamos nessa. Corre na... Calma. Boa, passei daquela parte. O que seria aqui? Ah, tá. Voltei. Abri um. Aí aquele negocinho lá de cima vai cair. E eu acho que eu vou conseguir passar a fase. Olha. O touro. Eu vou fazer assim. Olha pra mim, coelho. Coelho touro. Desse jeito, sacou? Esperar que ele vire. Sair, vazei. Ah, pera. Ah, tá.
Não, calma aí. Não! Coletei o colecionável. Calma. Eu vou esperar o coelho passar. Eu posso tentar fazer isso aqui. Esperar ele passar de novo. Ih, groselha. Eu acho que eu vou ter que ir por cima. Não era pra eu ter feito isso aqui, não. Calma aí. Agora sai na carreira. Não conseguiu, por causa que você é muito lento. Só que não. Não! Aê! Vai ser fácil. Calma aí. Não! Eita, vai ser difícil isso aqui. Ó, eu vou ter que fazer um salto bem grande. Ó, nem foi tão difícil assim. Consegui passar, fazer... Uhul! Ó, Jellyhead, plataforma afiada, só... Eu quero colecionar. Jellyhead, me ajuda. Alguém disse que há uma ruína no topo da floresta. De acordo com o Sr. Coelho, é guardado por um antigo monstro. Podemos evitar os fomos cuidadosos. Ah, e se o Sr. Coelho queria que eu dissesse uma coisa? As criaturas da floresta conseguem sentir seu cheiro. É, sou cheirosa demais. Eles podem te atacar mesmo que você esteja escondido. Ele também disse que os mosquitos não são bons de sentir aromas. Como isso é incrível! Tá, né? Oi. Ui! Não! Tá em cima do coelho lá. Sai! A fase não é tão pequena assim, mas... Nossa senhora, ralei minha cabeça, mas eu tô viva. Não! Para! Checkpoint. Ui! Nossa, não! Eu fui direto pra serra. Calma aí. Não! Eu vou ter que usar a técnica pulando pro lado. Espera, serra. Eita, cheira! Estamos de volta aqui. Foi um ad. Cabeça! Ombro, joelho e pé. Não! Ai. Não! Calma aí. Aí, aleluia. Só esperar a serra passar, né, senhorita Serra? Não! Oh, o besouro também tá ali. Calma aí. Aí, passei. Só tô sentindo falta do colecionável, que eu vi naquela parte. Não consegui pegar. Como que eu pego o colecionável? Deixa eu ver o que acontece se vier pra cá. Morro. Ok, como que eu pego o colecionável? É, eu vou ser colecionável mesmo. Chegamos na próxima fase. As fases estão ficando cada vez mais difíceis. Um inseto? Que inseto? O que será que tem aqui?
Sai, Dani. Não. Nossa, tem muita coisa. Ah, tá um botão. Quase. Ah, tá, olha. Pera, o que tinha pra cá? Ah, tá. É pra chegar. Colecionável? Será? Eu não quero mais 100% do game agora. No topo. Gearhead Nora. A ponte quebrou, precisamos procurar outro meio de passagem. A gente pode achar um caminho se formos para o lugar mais alto. Mas se eu quero dizer para não irmos até o topo da floresta. Ah, esse cara de novo. Eu faço o que eu quiser. Nossa. Nora independente. Ai, nossa. Olha o que eu ensinava. Como que eu pego na volta? Nossa, entendi. Aí, passei. Checkpoint. Olha, substituído de novo. Ih! Acho que eu fiz groselha. E checkpoint é... Como que eu chego aqui agora? Buguei o jogo. Ah, tá, é pra cá, eu sou louca. Alô? O que tem pra cá? Até o colecionável. E lá vamos nós. Aí, boa. Mas... por que eu trouxe isso aqui pra cá? Sendo que aqui é uma barreira. Ah, tá. Pra fazer isso, ó. Boa. Não sou tão burra assim. Quer dizer, mais ou menos. Ah, é, não sou não. E agora? Não! Entendi. Só em fazer isso pra conseguir passar na fase. Ih! Aí. Vai, sobe. Boa. Vou ter colecionável e tudo. Agora tá na hora de chegar no final da fase. O guardião ferrou. Boss. É o que dessa vez? Daquela vez foi um dragão. Agora vai ser o que? Pega o que é isso? Pega o que é isso? Derek! Ô louco! Que é isso? É um inseto. Eu já começo onde? Batalhando? Né? Ah, droga! Pera.
Ah, eu não posso ficar enquanto os setinhas estiverem aparecendo, só defendendo. A, B. Ah, o botão. A. Cas. Nova. Se. Hora. Do chá de. Camomila. Cabrita. Que isso? Muito difícil. Mas a gente vence. Voltamos aqui para derrotar esse boss. É por pouco tempo que eles aparecem. Mas eles ainda são muito chatos. Sai, doido. Espera para... Como assim? Não encostou em mim, vocês viram? Não encostou em mim. Não encostou em mim. Ai, calma aí. Consegui, o olho dele ficava mais vermelho a cada vez que eu atacava. E ele desistiu, bichinho. Mas estamos aqui. Pera. Tem colecionável nessa fase. Cadê o colecionável? Colecionável. Ah, deixa. Então foi esse jeito. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Espera um minuto. Olha, Deus, você chegou até aqui. Para minha surpresa, você derrotou aquele cara e coletasse 30 bolas de neve. Por essa eu não esperava. Você sabe, muitos desistiram no meio do caminho. E será? E se eles fossem que nem você? Não vamos falar disso agora. Todas as bolas de neve aqui foi você quem coletou. As restantes estão na lua. Eu posso abrir o portal para a lua para você. Acredite em mim, esse é o único jeito para te mandar para casa. A propósito, se encontrar alguém comum na lua, pode falar para mim. Olha a lua. Ui! Então, a minha aventura chegou na lua e tem uma fase extra. Eu acho, não. Então foi isso, gente. Eu espero que você tenha gostado do nosso vídeo de hoje. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha pro seu amigo. Tchau, gente!